a todas y todos. Uh, vamos a dar, a dar inicio a la sesión, la audiencia número 47 sobre los derechos humanos e inspecciones corporales de los visitantes de personas privadas de libertad en América. En la mesa, además de su servidor, que soy eh, relator para las personas privadas de libertad, es un tema de, de, de gran interés en la Relatoría. Eh, están presentes la comisionada Rosa María Ortiz, que es este, eh, relatora de los derechos de los niños y, y los adolescentes. Está eh, el comisionado paolo Banuki, eh, de los DESC. Eh, eh, y también está el, el secretario ejecutivo Emilio Alarci Casa, Solo tenemos 45, 43, por ahí minutos. Entonces, uh, quieren uh, comenzar con uh, unos 25 minutos y, y están presentes uh, las siguientes personas representando las siguientes instituciones: Heidi sernaca del Instituto, Instituto Teja Trabajo y Ciudadanía. Gabriela Kletzel de sels, Maria Santos, da Procuração Peritenciária de la Nación Argentina, Mayra Cota de Cladem, André Barrios, Coletiva Artesana, e Vivian Calderoni, de Conectas Direitos Humanos. Com a palavra. Obrigada. Boa tarde. Ilustre comissionados e comissionada, e todos e todas presentes. Uh, viemos aqui hoje para conversar sobre a revista vestatória uma prática que viola a integridade física e psíquica de milhões de pessoas na América Latina todas as semanas. Uma prática que acaba sendo classista e sexista, pois as pessoas mais atingidas são pessoas mais humildes e vulneráveis, especialmente as mulheres. Hoje, nesta audiência, são representantes de 10 entidades da sociedade civil, entre as 22 entidades que entraram com a petição para falar de uma prática que viola as pessoas presas e aquelas pessoas que as visitam na América Latina. Entendemos que nos sistemas prisionais a violação após violação atingindo os direitos básicos e mais humanos. Mas hoje estamos aqui para falar de uma só, a revista vexatória. Um procedimento onde bisavós de 90 anos que nunca nem deixaram os maridos as ver peladas são obrigadas a tirar toda sua roupa e passar por uma inspeção invasiva de seu corpo por uma estranha. Por que ela é tratada como suspeita de esconder algo dentro das cavidades de seu corpo? Simplesmente porque ela tem algum vínculo com uma pessoa presa. Falamos das mulheres grávidas com uma barriga de nove meses, obrigadas a agachar em cima de um espelho por expor sua vagina. E agachar de novo e de novo até uma funcionária fala que pode parar. Falamos de grupos vulneráveis, especialmente idosos, crianças, grávidas, adolescentes, todos que são obrigados a se desnudar na frente de outros e se sujeitar muitas vezes linguagem abusiva e humilhante por parte de funcionário ou da funcionária realizando a visita, a revista falamos de pessoas que viajam às vezes horas e horas para garantir que seus entes queridos tenham apoio, amor, contato com pessoas de fora. E quando chegam na unidade para visitar, descobrem que não vão entrar porque estão menstruadas, e a guarda fala que não dá para ver bem dentro do corpo. Das mães que decidem entre não levar a criança para conhecer seu pai ou para criar um vínculo com o próprio pai ou mãe, e de levar a criança para a visita sabendo que vão tirar a fralda e olhar o corpo do bebê. Vão passar um menino sozinho para revistar com guarda masculino ou vão obrigar uma moça pré-adolescente a tirar sua roupa na frente de outros. Os governos alegam que é uma questão de segurança que tem de fazer isso para garantir a segurança pública, a vida e a integridade pessoal. De quem, nos perguntamos, pois certamente aquela mulher é obrigada a abrir sua genitália com a própria mão para outra examinar, não se sente mais segurança nem mais integridade pessoal. Um exemplo ajudaria a desmistificar isso. No estado de São Paulo, no Brasil, através da lei de acesso à informação, um grupo de entidades estudou a realidade das revistas. E o que encontraram? A pesquisa mostrou que 0,03% das visitas são flagradas tentando ingressar no presídio com algo escondido no corpo. Para entender melhor, isso seria 3 em cada 10 mil pessoas. E quero deixar claro: nenhuma arma foi encontrada. E na tentativa de justificar a manutenção da revista, as autoridades falam de fazer isso com tratamento digno e respeitoso. Pode ser o tratamento mais respeitoso do mundo, mas é impossível que seja digno. Hoje, as entidades presentes vão apresentar esta realidade: como os direitos das pessoas detidas e as pessoas que as visitam são violados e os corpos invadidos, especialmente grupos vulneráveis como mulheres, idosos, crianças, travestis e transexuais e outras pessoas. Vamos mostrar um breve vídeo de uma campanha pelo fim da revista vexatória, lançada pela Rede Justiça Criminal, baseada em carta de uma família. E, em seguida, as representantes tratarão a revista da população presa, a questão especial específica de gênero, de diversidade sexual, dos filhos das pessoas presas. E terminaremos com as consequências e as importâncias de normativas nacionais e. E algumas recomendações. Obrigada. Rio de Janeiro, vinte e oito de março de dois mil e onze. Prezados senhores. Venho aqui denunciar os abusos cometidos no presídio com as visitas na hora das revistas, principalmente com crianças e bebês que usam fralda. As desípe pedem para as mães tirarem as fraldas e colocarem as mãos na vagina, abrindo assim as mesmas para olharem as crianças. Fazem o mesmo com as senhoras idosas, que ajoelham no chão com o ânus para cima e abrem a vagina com suas mãos e dizem que é para ver o buraco da vagina. Humilham, falando que somos porcas, fedorentas e que todas fedem. Muitas mães e esposas têm medo de denunciar os abusos ali cometidos, com medo que seus filhos e seus maridos ali presos passem por reflexos. Por exemplo, irem para o chapão, que é um container de chapa de ferro, apanharem dos desípes e serem obrigados a assinarem a CTC ficarem sem visita de castigo. Eles tomam as carteiras das visitas e deixam filhos e maridos de castigo um mês ou mais. Eu resolvi denunciar que não aguento mais tanta humilhação. Tem um filho lá que só tem 18 anos, primário. Eu, como mãe, conheci o inferno lá. É horrível, só tem maus tratos e sujeiras. O diretor de lá não está nem aí e nem o chefe de segurança e o diretor da coordenação. Já falamos com ele, mas ele sempre diz que está ocupado. Por favor, olhe por nós. Estamos pedindo socorro. É tão triste o que estamos passando. Por favor, alguém tem que nos ajudar e nos ouvir, nós que somos mães e esposas. Obrigado por sua atenção. Observação: Aguardo ansiosamente uma solução contra essas pessoas más e desumanas. Atenciosamente. Mamá desesperada. Eh, bueno, buenas tardes. Escuchamos recién el testimonio de, de una madre, de, de una persona privada de libertad, que atraviesa por estas prácticas sumamente vejatorias. Eh, vamos a referirnos a continuación a la situación de las personas privadas de libertad y. Y, y las requisas vejatorias que también experiencian. Las requisas a las personas detenidas deben analizarse como parte de la forma en la que se interviene en los conflictos en los lugares de detención. Constituyen un modo de disciplinamiento, sanción encubierta y control de la población privada de su libertad y reflejan una de las prácticas institucionales de trato violento y arbitrario de los servicios penitenciarios. Las organizaciones aquí representadas recibimos denuncias de las personas detenidas que señalan que en las revisiones a sus cuerpos se dan altos niveles de exposición que implican la obligación de, de desnudarse parcial o totalmente y mostrar todas, las, todas sus cavidades, bucal, vaginal, anal, así como la revisión de sus ropas, de otras pertenencias o la realización de flexiones. Estas situaciones resultan sumamente humillantes y vejatorias para quienes las padecen. Las inspecciones sin controles denominadas requisas presentan dos modalidades. Por un lado, las requisas personales, que son aquellas que suceden sobre los cuerpos de las personas detenidas, y por otro, las requisas de pabellón y de pertenencias, que tienen lugar en los espacios ocupados por las personas detenidas y sobre sus objetos. La suividad, intensidad y brutalidad de esos controles los torna en muchos casos situaciones sumamente degradantes y humillantes. Este tipo de inspección y control se realiza en cualquier momento del día. Luego de haber estado fuera de la unidad al regresar de comparendos, visitas de penal a penal, salidas transitorias, después de haber estado en contacto con personas externas al penal, eh, como visitas o sus abogados, al regresar de las actividades habituales, como trabajo o las educativas, luego de un conflicto entre detenidos o en ocasión de las requisas de pabellón, básicamente en cualquier tipo de oportunidad. En estas situaciones se dan o tienen lugar... Grados de exposición corporal que van desde el cacheo sobre el cuerpo vestido y los desnudos parciales hasta la modalidad más degradante y vejatoria, el desnudo total con flexiones y la inspección vaginal o banal. Buenas tardes, continuaré con, el, con, el, con nuestra exposición respecto de las requisas vejatorias a las personas privadas de su libertad. Eh, con relación a las requisas a los pabellones, las personas detenidas suelen señalar que suceden de modo muy violento, muchas veces por la noche o en la madrugada, en ocasiones con armas, y en ese marco se suele desordenar y destrozar las pertenencias de las personas privadas de la libertad. Este tipo de requisas, en contadas ocasiones, obedece a cuestiones de seguridad interna, dado que la mayoría de las veces son parte del mismo manejo de la conflictividad del gobierno de los lugares de detención. En Argentina, por ejemplo, las personas detenidas señalan frecuentemente que los agentes penitenciarios esconden elementos prohibidos dentro de sus celdas durante las requisas que luego permiten algún castigo o sanción. Tanto la violencia física y psíquica por parte de los penitenciarios como la destrucción, desorden y hasta robo de sus pertenencias constituyen situaciones corrientes durante este tipo de procedimientos. Durante el año 2014, en Argentina, más precisamente en la provincia de Buenos Aires, se registraron al menos 114 denuncias de mujeres detenidas víctimas de requisas vaginales vejatorias. En este mismo sentido, en los últimos meses del 2014 y primeros del 2015, la Procuración Penitenciaria de la Nación llevó adelante un relevamiento sobre procedimientos de requisa en las cárceles federales de Argentina. El estudio se concentró en las requisas de pabellón, en tanto esos procedimientos han sido registrados como una de las circunstancias preferenciales para el despliegue de la violencia psíquica, física. Por parte de la Administración Penitenciaria, claro está, en el marco de estas requisas generales, tienen lugar las requisas personales que involucran en su mayoría la modalidad de desnudo total, estamos hablando del 95%, y en menor medida el desnudo parcial y el cacheo. Algunos de los relatos recogidos muestran cómo se llevan a cabo esas requisas. Mencionaré solo dos casos. Te hacen dar la vuelta, alzar los pies y los brazos, en la puerta de la celda o en el patio te hacen abrir las piernas, te verduguean, ahí son más agentes, como 10. El médico aparece siempre a lo último, se deja dominar por la requisa, no tiene autoridad. Otra persona dijo te hacen abrir los cantos, levantar la bolsa, los testículos, abrir la boca, sacar la lengua. Estas acciones realizadas ante la vista de los agentes del servicio penitenciario, en ocasiones habiendo sido obligada a la persona a apretarse contra una pared en el fondo del pabellón, contra otros cuerpos también desnudos, conlleva un plus de humillación a la ya vergonzante situación de exponer el cuerpo desnudo, constituyendo así un trato especialmente gravoso y humillante. Boa tarde. Uh, a persistente e institucionalizada prática de condicionar as visitações em presídios, a realização da revista vexatória, representa também uma cruel forma de violência de gênero. Resta evidente que a manutenção injustificada das inspeções corporais íntimas é não apenas consequência de uma sociedade que ainda tolera e é conivente com as violações aos direitos das mulheres, como também encontra respaldo em instituições que não hesitam em instrumentalizar o patriarcado para retirar da mulher sua autonomia sobre o próprio corpo e transformá-lo em objeto a ser violenta e irresponsavelmente manipulado. Como cerca de 80% das pessoas que visitam presos são mulheres, a revista vexatória é rotina semanal de quase 400 mil mulheres brasileiras que têm seus companheiros, seus pais, irmãos ou filhos encarcerados. Uma rotina. Que se repete não apenas nos recônditos do interior do país, mas também em seus grandes centros urbanos, e se mantém resoluta e intocável pelos governos locais, estejam eles em qualquer ponto do espectro político partidário. Os presídios, portanto, não são trágicos apenas para quem está atrás das grades. A lastimável realidade prisional abarca também centenas de milhares de mulheres que precisam viver seus principais relacionamentos afetivos através das grades. São esposas, namoradas, mães, irmãs e filhas que se esforçam para se manterem ao lado de seus queridos durante o cumprimento da pena, dispostas a se submeterem ao que for preciso para não perderem o contato com aqueles que lhes são tão caros. Mulheres que, mesmo do lado de fora, não podem se revoltar contra o ataque aos seus corpos, porque elas têm alguém amado de refém lá dentro. É no momento em que o sistema penal tem de lidar com as mulheres que o racismo, as opressões de classe e as opressões de gênero se encontram em uma, uma terrível articulação que instrumentaliza o patriarcado para aprofundar esses abusos. Se há outras formas menos graves de se evitar a passagem de drogas e armas em outros lugares, por que nos presídios se opta pela violação das cavidades do corpo das mulheres? Mulheres essas especialmente pobres e negras. Cabe lembrar que a Corte Interamericana de Direitos Humanos afirmou, em 2006, no caso Penal Castro-Castro versus Peru, que revistar a genitália feminina é uma forma de violência contra a mulher e, por seus efeitos, constitui tortura. Sabemos que os presos são rotineiramente humilhados, torturados e controlados. E essas práticas opressoras acabam sendo requintadas e expandidas às mulheres que vão visitá-los. Se essas mulheres são, as, são a única relação que os presos têm com a vida fora da prisão, a única dose de afeto e carinho recebida por eles dentro daqueles muros, dificultar que as visitas aconteçam traz consequências terríveis à ressocialização do preso. O gênero das visitas que frequentam o cárcere legitima as revistas vexatórias. A mulher pobre, negra, a esposa, filha, irmã e mãe de um preso é humilhada e maltratada por agentes penitenciários porque o Estado torna seu corpo disponível para ser invadido e rotineiramente violentado. Se pretendemos construir uma sociedade e que a emancipação das mulheres seja de fato objetivo prioritário, essas gravíssimas violações, esta forma cruel de violência de gênero precisa acabar. Boa tarde, eu vou a referir à a população LGBT e a meninas e com pais e mães encarcelados. En cuanto a los colectivos más afectados, como ya se planteó, están las mujeres detenidas y el colectivo LGBT que reciben la experiencia del desnudo de un modo concretamente más gravoso y estas resultan mucho más exhaustivas. En el caso particular de las mujeres trans, su identidad de género las hace más vulnerables a agresiones, sobre todo verbales, que pone el acento en su condición de diferentes, pero también a una mayor intensidad del maltrato físico que se incrementa en el marco de los procedimientos de requisa. En cuanto a los niños y niñas, que visitan los centros de privación de libertad o viven con sus madres dentro de los centros, no podemos hablar de las requisas corporales y no mencionar a los niños y niñas que viven o que visitan los centros de privación de libertad. A pesar de lo establecido en la Convención, que prohíbe el contacto físico y el registro corporal a niños y niñas, en el ingreso de los centros penitenciarios y de adolescentes en conflicto con la ley, las niñas, niños y adolescentes enfrentan registros corporales, tanto los que viven con sus madres dentro de los centros de privación de libertad como quienes llegan de visita a los centros de detención de hombres y de mujeres. Actualmente, dichos registros corporales están a cargo del personal de seguridad de los centros de privación de libertad, sin ninguna experiencia o formación específica para el abordaje o contacto con niños, niñas y adolescentes. No existe ningún trato diferenciado y o especializado para el registro de un niño, niña, adolescente con las personas adultas. En tanto a procedimientos, áreas de ingreso, asimismo los procedimientos utilizados con las personas adultas van en contra de la dignidad de la persona a la que afecta el imaginario de los niños, niñas y adolescentes que construyen su concepto de las instituciones y el personal de las mismas a partir del contacto y el trato con el personal penitenciario. Resulta urgente que los sistemas de protección de la niñez se pronuncien en relación a los procedimientos de ingreso, registro y trato que deben recibir los niños, niñas y adolescentes en el ámbito penitenciario para que sean aplicados protocolos que vayan en concordancia con el interés superior de los mismos, en armonía con los protocolos de seguridad. Cada vez más se hace necesario y urgente que los mecanismos e instituciones de protección de la niñez de cada país volteen a mirar a los sistemas penitenciarios y de seguridad para garantizar que dentro de las instituciones penitenciarias no se violen los derechos de los niños con el consentimiento por acción u omisión de los estados. De manera urgente consideramos que deben establecerse procedimientos especializados, diferenciados y en consulta con los sistemas de protección de la niñez. Debe existir personal especializado en protección de la niñez y adolescencia dentro de los sistemas penitenciarios y debe ser la, capacitado todo el personal penitenciario y de seguridad para entender por qué es importante abordar de manera diferenciada el trato con niñas, niños y adolescentes. Y además debe cuidarse que estos procedimientos no desestimulen a los niños, niñas y adolescentes a la visita a su referente familiar privado de libertad. además consideramos urgente incidir en los estados para la ratificación e implementación de las reglas de mandela que hacen referencia a las requisas corporales y que de manera contundente plantean que los niños y niñas no deben passar por esta clase de procedimientos ilustres comissionados todas e todos presentes assim como esta comissão interamericana exige nos princípios e boas práticas sobre os direitos das pessoas privadas de liberdade as normas nacionais devem estabelecer a proibição explícita das revistas vaginais e anais das pessoas presas e suas visitas. Por sua vez, a normativa local deve impedir as revistas vexatórias, que incluem desnudamento total ou parcial e todas as formas de tratamento degradante. Contudo, em alguns países da região, persistem normas antigas, que nunca foram revisadas ou que foram reformadas de modo insuficiente ou seja, que não estão de acordo com os estándares internacionais as administrações penitenciárias devem garantir condições para que essa proibição se concretize capacitando adequadamente os funcionários penitenciários e utilizando meios alternativos aliada a um importante avanço normativo nacional é imperiosa uma mudança de atitude por parte do poder público a título de exemplo no Brasil existem ao menos 11 normas que estabelecem proibições absolutas do procedimento, que vedam a nudez total ou parcial e exames genitais. Dentre elas, está a lei aprovada em 2014 no Estado de São Paulo. Apesar do governador ter vetado o artigo que estendia a proibição às unidades destinadas a adolescentes, a lei representa um grande avanço. Contudo, passados, ma, passado mais de um ano de sua sanção, ainda não foi colocado em prática. E os familiares de mais de 200 mil presos do Estado ainda são submetidos à bárbara revista vexatória. As consequências da existência desses procedimentos são extremamente graves. Vamos a alguma delas, algumas delas. A prática da revista vexatória faz com que o número de visitas diminua. Tanto porque as pessoas não querem se submeter a tamanha humilhação, quanto as próprias pessoas privadas de liberdade não querem que sua família seja submetida a isso. Assim, os vínculos comunitários e familiares são severamente restringidos, de modo a prejudicar sobremaneira o processo de reintegração social. Não bastasse, a redução do número de visitantes também faz com que os cárceres sejam instituições ainda mais fechadas. Nesse sentido, envolver as prisões em uma névoa de obscuridade e sigilo é uma das estratégias adotadas pelo poder público, que tenta de todo modo reduzir as possibilidades de que as atrocidades que se passam lá dentro venham à luz. Nesse contexto, a revista vexatória é mais um potente instrumento que produz, por sua vez, outras consequências graves. No que diz respeito às revistas vexatórias das pessoas privadas de liberdade, o impacto também é brutal. A obrigatoriedade de ter de se desnudar e ter seus órgãos genitais inspecionados a cada atividade que será realizada serve como um desestímulo, fazendo com que não queiram participar das atividades unicamente por não quererem ser humilhadas em uma tentativa compreensível de se proteger da desumanização que os cárceres da região tentam impor. Deste modo, o poder público incentiva o isolamento e, mais uma vez, o processo de reintegração social é prejudicado. Revistas vexatórias são práticas inaceitáveis, que constituem tratamento desumano e degradante e impõem sofrimento físico e mental. Contudo, são realizadas com regularidade em toda a região. Por essa razão, os peticionários vêm, com todo respeito perante esta comissão, pedir que: 1. Um, Recomende aos estados da região que cessem de maneira imediata e total a prática das revistas vexatórias das pessoas privadas de liberdade e seus visitantes. 2. Que os países que ainda não tenham proibido a revista vexatória por lei, sancionem normas nesse sentido. 3 que solicite informação aos estados sobre as medidas que estão sendo adotadas para erradicar a prática das revistas vexatórias nos locais de detenção, incluindo dados concretos sobre a implementação das normas que a proíbe. 4. que inste os estados a informarem que alternativas estão considerando ou implementando para substituir o procedimento de revista vexatória. 5. Que recomende aos estados que adequem com urgência sua política de privação de liberdade aos estándares do sistema interamericano, considerando que a revista é mais uma das práticas institucionais violadoras de direitos nos locais de detenção. Seis. Que requer aos estados que investiguem a responsabilidade dos funcionários e agentes estatais no que diz respeito à violação de direitos ocorridos em locais de detenção. 7 que a Comissão inclua nos estudos específicos que realiza sobre a situação de pessoas privadas de liberdade uma perspectiva de gênero e diversidade sexual; oito, que por último a Comissão destaque a prática da revista vexatória dentre as graves violações de direitos na região em seu comunicado de imprensa no final do período de sessões. Obrigada. Muito obrigado a uh são vários temas colocados. Eu vou começar por ser relator da RPPL, relatório dos direitos dos direitos das pessoas privadas de liberdade. A a prática é muito preocupante, é muito comum, tão preocupante e grave que é que é, muitas vezes, eu até digo, na maioria das vezes, ao perguntar para os próprios privados de liberdade sobre as reclamações que tem. A primeira reclamação é, é, é exatamente o que está sendo é, tocado nessa sessão. Uh, mas antes de dizer que nós levamos uma surra, houve um, né, um corte polonês, espancamento, isso só na quarta pergunta, a primeira pergunta: o que aconteceu com a avó, o que aconte aconteceu com o filho, o que aconteceu com a mãe. Uh, então, acho que um tema muito importante tem um elemento muito forte de controle, uh, muitas vezes de humilhação, de, de, do desejo de. de Uh, dominar e, e, e também de humilhar. Então, tudo está e é tudo que tem de ruim, infelizmente, com os presídios eh, nas Américas, está nesse assunto. Eu acho fundamental, estou muito feliz, muito feliz, quer dizer, <laughs> terrível dizer, mas é, é, acho muito importante ter o espaço de discutir esse tema, porque acho que é um tema que uh, não é só o abuso sofrido. Que é, que é fundamental, que pode chegar a constituir, como é observado, a tortura, dependendo do, do, da forma que é efetuada a, a, a prática, mas também tem tudo a ver com toda a lógica da, da, que tem uh, do, do, do que é a administração penitenciária nas Américas. Então, acho que não é um, um teminha, é um tema muito, muito importante. Nisso, uh, uh, gostaria de fazer algumas perguntas e sugestões e deixo a palavra com uh, uh, os, os meus colegas. Primeiro, o uh, Brasil é um país grande e estamos falando de, de vários estados. Tem, pergunto, tem uns estados dentro do Brasil onde tem práticas melhores, tem uns exemplos interessantes... Os estudos que vocês estão fazendo comparam a, a situação nos lugares onde os direitos são respeitados, minima, né? quer dizer, onde não praticam esse tipo de. de, de, de uh, uh, como se diz? Uh, inspeção humilhante. E os lugares onde não. E, e, dá, e seria interessante se não, mostrar se há alguma diferença entre. A, a entrada de coisas ilegais, que eu acho que não vai ter, porque não entram dessa forma. Não é assim que entra nem droga, nem arma, nem nada. Mas enfim, sabemos disso, quer dizer, é muito. Tudo, tudo bem que é possível 0,03% é, como a incidência. Mas também seria interessante comparar os índices de outras coisas, como fuga, rebelião e motim, que eu. Não sei, mas eu acho que poderia mostrar uma correlação interessante no sentido de que, de que esse tipo de prática humilhante tem um efeito no clima dentro do, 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 do presídio de tal forma que, que aumentaria os índices de, de, de motins, violência, homicídio, etc., etc. Seria interessante esse tipo de, de, de uh, estudo. Uh, e também, ah, eu queria ver se tem, porque essa prática afeta, vocês falaram, a ah, criança, e com certeza, ah, ah, não quero dizer nossa nossa experta, nuestra experta, ah, sobre o tema, que tinha um sentido levemente diferente em português, ah, ah, vai ter perguntas sobre ah, ah, como afeta. As famílias, como vocês já colocou, como afeta especificamente uh, as crianças. Uh, tem os efeitos nas mulheres que visitam, tem os efeitos nos próprios privados de, de liberdade, que usam essa prática uh, uh, também com, com eles. Queria saber sobre cada grupo se há alguns lugares com, uh, com uh, centros com, com boas práticas. Y la misma cosa en otros países o en otras regiones de países o en lugares de detención, en otros donde sí se practica y donde no se practica, para ver si se puede comparar y cuáles son las mejores prácticas. Uh, esa sería la pregunta para tener los elementos. Y uh, digo, por la RPPL, queremos seguir recibiendo informaciones sobre este tema, porque creemos que es un tema que tiene todo, todo que ver con eh, eh, la lógica de control de las cárceles en las Américas y es un tema que eh, eh, yo creo que si los estados asumieran la posición de no hacer nunca ese tipo de, de práctica, a no ser que hay un caso excepcional, podría ganar mucha buena voluntad de los privados de forma de eh, mejorar. Uh, el clima en, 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 en los penales. Con, uh, con eso quisiera pasar la palabra a mi colega comisionado Ortiz. Buenas tardes. Comprendo el portugués muy bien, muy bien, <laughs> pero no puedo hablar. Eh, me sumo a las palabras de mi colega en el agradecimiento, un profundo agradecimiento por traer este tema tan difícil. Tuvimos en esta sesión una audiencia sobre el, los problemas que tienen los hijos que visitan a sus padres detenidos y fue sumamente interesante eh, esa perspectiva que no estaba visibilizada dentro de la mirada de los derechos humanos de los niños y adolescentes y la importancia del mantener el vínculo de la familia y también de que eso ayude a toda la familia y a la persona privada de libertad eh, que tenga esperanzas de que al término de su medida eh, hay una familia que la espera. Eh, pero esto que ustedes traen realmente es, es un tema difícil, pesado y, y posiblemente por eso tan poco abordado. Eh, por eso también redoblo el agradecimiento. Y por supuesto nos comprometemos a lo que esté en nuestras manos como comisión y como relatorías para avanzar. En estos temas, pero les necesitamos todavía un poco más eh, como para avanzar juntos en este desafío. Por ejemplo, nos interesaría tener más información comparativa: eh, dónde existen buenas prácticas, dónde existen, eh, permanecen estas otras eh, alternativas a, al registro vejatorio. Información sobre los hombres que visitan a las mujeres presas eh, no, no apareció en esta audiencia, eh, y, lo cual me hacía pensar que si a los hombres, será que este tema no, no se publica tanto porque no se usa tanto en los hombres, sino sobre todo en las mujeres, eh, en niños y personas que. Eh, más en una situación de mayor vulnerabilidad. También querría saber si en los centros de detención de adolescentes existe la misma práctica con los familiares, los hermanitos. Eh, también ustedes eh, se refirieron a la revisión corporal dentro del penal con los propios detenidos. Eh, eh, también. Escuché que eso también ocurre en los centros de detención de adolescentes, pero toda información puede también ser sumamente interesante. Y, y eh, por último, me gustaría si podemos en esta audiencia conocer un poquito más de las reglas de Mandela, que personalmente no conozco, si pudiéramos aprovechar para compartir. Muchas gracias, comisionado Ortiz. Comisario Vanucci. También para una palabra de agradecimiento por las, la sugerencia de hacer esta audiencia tan importante y eh, por las informaciones. Todos percibieron que hubo aquí una excitación si yo, yo debería mantenerme en la audiencia o no, porque por reglamento uh, los... Comissionados não participam em discussão de casos e de questões sobre seus países de origem. E muitas vezes se fazem audiências sobre a situação das Américas e se abra de Brasil, mas em a 12, 15 países. É diferente. Hoje, quando saí, a discussão era Brasil. Quando me llamaron e regressei, era Brasil. Por isso... É me parece mais rigoroso, mais prudente que eu não participe delas perguntas. Pero se não puedo deixar de a ser aqui o uma... compartir una na que me custa muito a ser, porque também é um tema de minha vida esse. Mientras escutava passavam por minha memória imagenes imagenes muitas, de uma situação de 45 anos passados e era um contexto de uma ditadura terrible. e o que me custa muitíssimo dizer como um militante de direitos humanos, de la democracia, um, um cientista político que ha trabalhado nos temas de democracia em sua maestria, é que o contexto em naquele tempo não era pior. É um absurdo, é um llamamento que hacemos que aqui. O que se passa com os governos de nossa região, com décadas de democracia, que eu, eu me sinto obrigado a dizer que, em períodos de terrível ditadura, com preços políticos, havia, sim, as revistas abusivas era motivo de luta, de resistência, de protesto, de huelga, de, de hambre fome que se haciam em Brasil e em outros países. O que, que se passa? A ideia de avanço civilizatório, que as gerações aprendem com o seu passado, esse é um caso de regressão. Esse é um caso em que a, a roda da história está girando hacia atrás, Penso que é importante que em sua relatoria eh, busquemos se elevar um pouquito o volume de, de nossas denúncias, de nossas proposições, porque assim me custa muitíssimo dizer isso. Toda vez que leio algo que a população está incomodada com a democracia, porque para nós, os pobres,. Não há democracia, todo o igual. Não me pongo de acordo com isso, mas neste caso há uh, que reconhecer que o quadro não está igual, está pior. Uh, muito obrigado, uh, uh, comissionado, comissário Vanucci. Uh, Le ofrezco la palabra al secretario. bueno, uh, de hecho se nos acaba el tiempo. Uh, sin embargo, uh, podemos darles uh, primero les ofrecemos el espacio para seguir el diálogo, para seguir manteniéndonos en la Comisión informados sobre este tema que es un tema como el, el comisionado Maruki que conoce de primera mano esta situación ha uh, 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 tocado que es un tema actual y un tema muy, muy grave entonces está, queremos seguir recibiendo informaciones uh, sin embargo con el, el tiempo que no tenemos uh, les ofrecemos este tres minutos para hacer algunas, algunos comentarios muy sucintos eh, gracias presidente eh, então... Em linhas gerais, tentando responder algumas das questões que apareceram. Em primeiro lugar, muito obrigada pelos comentários de todos e de toda a Rosa. É, sim, tem casos no, no Brasil em que não acontece a revista vexatória. O mais antigo deles que a gente conhece é no estado de Goiás, que pratica a chamada revista humanizada que simplesmente não tem a nudez. E, e os relatos são os melhores, não, de não ter tido aumento na entrada de objetos proibidos e ao contrário, como você mesmo já colocou, o clima da unidade ser mais calmo. Inclusive no início desse ano teve é, o Brasil viveu muitas rebeliões, no, no, aliás vive ainda esse ano no Nordeste e um, me lembro muito claramente que um dos primeiros pedidos em rebelião era o fim da revista vexatória. É, temos uma pesquisa que fizemos com base na Lei de Acesso à Informação, em Joinville especificamente, enquanto vigia uma portaria que proibia a revista vexatória, que durou apenas cinco meses, e comparamos a entrada de objetos, quanto tinha a revista vexatória e quando não tinha. E realmente não há uma diferença na entrada de objetos. Podemos depois passar os dados dessa pesquisa em detalhes. É, sobre os homens, é, comissionada Rosa Maria, é, pelo menos no caso do Brasil, a pesquisa que nós fizemos, como mais de 80% dos visitantes são mulheres, a gente costuma tratar esse tema no gênero feminino e falar mais da condição das mulheres. Mas sim, os homens também passam pela, pela revista vexatória, mas são é, 20% de visitantes contra 80%. Sobre as regras de Mandela, são. Umas regras, uma revisão das regras mínimas de tratamento do preso da ONU, que está sendo feita, na verdade, agora vai ser, se tudo der certo, adotada na Assembleia Geral em dezembro. Não sei se alguma das minhas colegas quer complementar com alguma informação. Bem, bem rapidamente. É, que foi perguntado sobre os presídios femininos, que o tema dos, da visita em presídios femininos não apareceu, no caso dos homens, porque também os homens não aparecem para visitar as mulheres nos presídios femininos. As visitas tão, lá também, a maioria, são feitas por mulheres. É, e sobre o sistema socioeducativo de crianças e adolescentes, vai ter uma audiência aqui específica sobre o tema de revistas vexatórias em unidades socioeducativas. Por isso que não foi tão tratado de forma tão extensiva aqui. Eh, tal vez solo para aclarar eh, la, la consulta del comisionado Banuki solo en esta mesa tenemos representados tres países de los distintos países representativos de las organizaciones que convocaron esta audiencia regional eh, por supuesto se explicitó la situación de Brasil pero tenemos organizaciones de Argentina y de Guatemala solo sentadas en la mesa de un colectivo regional esta es una problemática que vemos que se extiende a lo largo de toda la región no solamente de Brasil en mi país en Argentina sucede y con enorme gravedad eh, y solo para complementar lo que dijo Vivian, eh, las, las reglas de Mandela eh, esperamos que se adopten por la Asamblea General ahora a fin de, de diciembre, o en diciembre mejor dicho, y implican una revisión de los estándares internacionales en materia de privación de libertad. Eh, y en ese sentido han tomado en cuenta los principios y buenas prácticas de la Comisión Interamericana, que, que son un estándar alto, que, que agradecemos que la comisión tiene y que esperemos que ratifique en relación con, la, con las requisas a las personas privadas de libertad y a sus visitantes. Muchas gracias. Eh, porque sucedieron, la, la, la última reunión de, para su adopción fue en Sudáfrica y entonces el gobierno sudafricano sugirió a, a, al, a la Asamblea General que sean adoptadas con ese nombre. Perdón, una. Una última intervención breve. Quería solamente comentarle a Rosa María Ortiz que me encantaría poder contarle cuál es la situación de los institutos de adolescentes en Argentina, pero la CENAF, quien regula este tipo de alojamientos, prohíbe el ingreso de los órganos de monitoreo. Así que estamos ahí en, una, en un litigio y esperemos poder contarles brevemente cuál es la situación. Gracias, presidente. Solo un punto. Yo creo que sí tendremos en el futuro que afinar más los enfoques regionales. No, para no tener problemas de, de países específicos. Yo creo que vamos a tener, presidente, que, que trabajar un poco más para que las audiencias tengan un carácter más regional y no tener situaciones como la ahora. ¿no? É, é, de nuevo, agra, agradecemos las informaciones muy importantes y... y, y... A comissão continua, fica à disposição para continuar esse diálogo e continuar recebendo informações. Muito obrigado, será por concluir a audiência.